Como ter um mindset equipado para navegar a mudança? A conversa é com você, líder. Eu trouxe aqui quatro pilares fundamentais para você navegar a mudança, que na prática é a sua habilidade de aprender e se adaptar às mudanças de mercado. Então vamos lá. O primeiro ponto importante para você navegar a mudança é independência. E o que é essa independência, pensando no mindset voltado para este contexto? É a capacidade de agir de forma independente e fazer escolhas para si mesmo. O aprendizado é sua responsabilidade e você pode combinar propósito, criatividade e motivação. O segundo ponto muito importante é o Learning Agility. Se você me acompanha aqui, você já sabe que eu sou fã, adepta e especialista neste tema, que é o que faz com que os líderes aprendam ao longo da vida. E esse Learning Agility é a habilidade de aprender e desaprender. Aqui a gente tem já uma série de vídeos que falam sobre agilidade mental, agilidade com pessoas, agilidade com mudanças, com resultados e autoconsciência. Fator super importante para navegar a mudança. O terceiro ponto, adaptabilidade. Adaptabilidade é o que nos habilita a navegar em situações ambíguas e trabalhar com desafios, mesmo quando a gente não tem todas as informações, ou quando elas não estão claras, ou elas realmente não são conhecidas. Adaptabilidade é diferente de flexibilidade. Flexibilidade é a nossa capacidade de mudar de uma ferramenta para outra. Então você já tem ferramentas no seu repertório e aí em determinada situação você é flexível, usa uma ou usa outra abordagem. Adaptabilidade é uma coisa mais sofisticada. Ela requer que você largue uma ferramenta e que você forge uma nova, ou que você abandone um método, que você desaprenda e desenvolva uma coisa nova do início e por completo. O quarto ponto importante para navegar a mudança é a consciência. E aqui a gente tem dois grandes pontos. A consciência começa com o entendimento de si mesmo. Então, a autoconsciência e o seu senso de identidade pessoal são essenciais para engajar de forma significativa com o seu trabalho. Mas a gente pode ampliar esse conceito e pensar tanto em self-awareness, essa autoconsciência, quanto em market awareness. Porque a gente está falando que a gente quer preparar o seu mindset para navegar a mudança. Que mudança é essa? É uma mudança de mercado. Então, esse market awareness é o que vai fazer muita diferença também para você conseguir a sua adaptabilidade. Estes dois aspectos, self-awareness e market awareness, são mais importantes e os mais difíceis do mindset ágil. Os soft skills estão cada vez mais valorizados no mercado. Eles fazem nossa vida e trabalho mais fáceis. Uma ótima notícia, eles tendem a melhorar com a idade, principalmente depois dos 40 anos, que né, a gente já pega um pouquinho de sabedoria atuando aí ao nosso favor. O desenvolvimento do cérebro, ele tem uma tensão constante entre especialização e flexibilidade. O cérebro tem uma tendência a buscar a especialização à medida que a gente envelhece, a gente conhece mais coisas. O segredo é a gente continuar experimentando coisas novas para se manter aprendendo. Então, esse aprendizado constante é fundamental. E lembre-se, a habilidade de aprender mais rápido que os seus competidores vai ser a única vantagem competitiva sustentável. Então, eu queria saber aqui quais foram os insights que ficam para você de como você desenvolve um mindset capaz de navegar mudanças. Deixa aqui para mim o que te chama a atenção, o que você já tem desenvolvido e o que você quer colocar foco e intenção para desenvolver, para trazer para o seu repertório.